Chega. Chega. Kit BGO masculino. Essa é no quilo, pessoal. Essa é no quilo. Mas olha que peça top. Olha o reforço que ela tem na gola, pessoal. Olha. Ela vem do P ao GG, uma variedade bem legal, onde ela vem polo e vem camiseta, a R$90 cada quilo. A peça. Ó, vai... a Cleia falou que você é muito inteligente, Paulinha. Obrigada, Cleia. Cleia, não fica falando assim, senão ela vai sair daqui. Né? Fica falando assim com a Paulinha, senão ela vai aguentar. Obrigada, Cleia, pela dica. Então, kit BGO. Ela, a caixa tá vindo com 15 quilos. Quanto dá? R$90 cada quilo. Pode fazer 85. 85? Média de 14. Média de R$14. Uma polo dessa, olha. É BGO, é marca, pessoal. Caixa com quantos quilos? 15 quilos. 15 quilos, pessoal. A quanto? A 88. A peça vai ser média de R$14. 88. Vamos ali mostrar mais um masculino.